Fala aí, galera, eu tô aqui com o Moto Z 2 Play, esse daqui, a bateria inchou, só que o cliente tentou, achou que era a tela só soltando, usou super bonder para colar. Eu já consegui soltar ele todo. Vocês podem ver que a tela continua funcionando mesmo com o super bonder aplicado. Vocês podem ver que a única forma que eu consegui foi soltar a bateria. Ficou colada na tela. Vocês podem ver, tá funcionando, tá? A bateria tá colada na tela. Vou deixar aqui em cima para vocês verem como remover essa tela, tá? Esse vídeo aqui é para mostrar para vocês o que acaba acontecendo na linha do Z2, do Z Play, do Moto G3, Moto G4, a bateria acaba inchando depois, geralmente, do primeiro ano de uso. Esse daqui vai me dar muito mais trabalho do que o normal. Ó, o aparelho desligou. Agora eu vou desconectar a bateria, remover o frontal e desconectar também a biometria. Tá aqui, ó, a tela removida. Tá solto, só pra mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é super bom, né, galera? Só pra vocês terem ideia, ó. É duro, não é igual uma cola normal que a gente usa no aparelho. Isso aqui é duro. Vou ter que raspar isso aqui, literalmente. Vim removendo isso aqui aos poucos, porque senão nem dá pra montar depois novamente. E ainda assim eu preciso ver como que eu vou remover a tela daqui, porque o super bonder literalmente grudou a bateria na tampa, tá vendo? Não consigo remover, abrir mais do que isso. Tá duro aqui, ó. Então, galera, não use super bonder. Não cole de qualquer forma. Procure uma assistência, procure alguém próximo de você. Se você não achar ninguém próximo de você para fazer esse serviço, caso seja necessário trocar a bateria Moto Z 1, 2, 3, Moto G2, Moto G3, Moto G4, começou a descolar a tela, não venha colar, galera. Não venha tentar colar forçando. Você pode danificar a tela, pode perder a tela do aparelho, que fica um serviço muito mais caro do que a troca da bateria. Nesse caso aqui, o cliente deu sorte, porque mesmo usando o super bonder, que é errado, eu consegui remover a bateria junto com a tela. Eu vou trocar apenas a bateria. Galera, não esquece de se inscrever e dar o like. Se tiver dúvida, coloca aí embaixo. Não cole em casa, procure alguém próximo de você. Se você não tiver ninguém próximo de você, procura a gente aqui na Estilo Céu. A gente recebe aparelho de todo o Brasil. Galera, até o próximo vídeo, hein?